anomalia de Epstein é um defeito cardíaco congênito pouco comum, em que parte da válvula tricúspide é mal formada. A válvula tricúspide separa as câmaras direitas do coração, o átrio direito e o ventrículo direito, e apresenta três componentes que se abrem para permitir que o sangue passe da câmara receptora de sangue não oxigenado, o átrio direito, para o ventrículo direito, que vai bombear o sangue para ser oxigenado nos pulmões. E no momento em que o ventrículo bombeia o sangue para os pulmões, a válvula tricúspide deve se fechar para impedir que o sangue retorne para o átrio direito. Nas crianças com anomalia de Epstein, um dos componentes da válvula tricúspide é aderido à parede do ventrículo direito e não pode se movimentar, causando escape do sangue para o átrio e grande represamento do fluxo de sangue, causando dilatação do coração. Em associação ao escape da válvula, pode ocorrer obstrução à passagem do sangue para os pulmões e presença de uma comunicação entre os átrios, causando uma falha na oxigenação, o que produz coloração azulada da pele, que é chamada cianose pelos médicos. Na grande maioria dos casos, o tratamento é a cirurgia, que poderá ser necessária no período neonatal ou quando aparecerem os sintomas decorrentes do mau funcionamento da válvula tricúspide.